Aí, rapaziada, para quem gosta, ó, é o IP da Pescan. É um detector de vazamento top. Dá uma sacada aí como que resolve resolve não, na verdade você acha o defeito e aí posteriormente você resolve o problema, já sabendo onde está o problema. Tá show, galera? É isso aí, ó. Você simplesmente injeta um líquido que sai dentro desse spray e aí você resolve o teu problema. Você encontrou o defeito, você elimina essa tubulação, passa uma tubulação externa de cobre e acabou o problema. Fui!